O relacionamento entre o Brasil e o Reino Unido tem um caráter histórico. Ele remonta às origens da nossa própria história como nação independente. Basta lembrar o apoio inglês à transferência da família real portuguesa para o Brasil em 1808. E vários fatos, vários episódios sensíveis diplomaticamente foram importantes ao longo do século XIX, como a questão do próprio reconhecimento da independência, a questão Christie, o problema da Ilha Trindade e o litígio fronteiriço na região do Pirara, arbitrado pelo rei da Itália. Depois da Segunda Guerra Mundial, houve um certo retraimento britânico, não só em relação ao Brasil, como à América Latina em geral. Isso se deveu à própria ordem internacional que emergiu do conflito mundial. A bipolaridade leste-oeste, veio o processo de descolonização, o Império Colonial Britânico se transformou na Commonwealth, depois a crise de Suez nos anos 50 também foi um divisor de águas importante na atuação internacional do Reino Unido. E posteriormente, já nos anos 70, a Grã-Bretanha concentrou suas atenções na adesão ao processo da integração europeia, que foi inicialmente uma obra, essencialmente uma construção franco-alemã. Hoje, claramente, o Reino Unido busca reforçar a sua prioridade dedicada à América Latina, e isso coincide com o propósito do Brasil de aprofundar as suas relações com um importante parceiro na União Europeia. As nossas relações hoje se manifestam no plano do comércio e dos investimentos, na cooperação científico-tecnológica e no diálogo político. O Reino Unido é o quarto principal destino das exportações brasileiras na União Europeia. O Reino Unido é o nono maior investidor estrangeiro no Brasil, sobretudo na área de petróleo e gás, mineração e setor financeiro. No diálogo político, eu destacaria a importância do diálogo estratégico instituído entre os dois chanceleres, que já se reuniram em quatro ocasiões, a última delas com a visita do ministro Mauro Vieira, em fevereiro deste ano de 2015. Na cooperação científica e tecnológica, destaco a importância do programa Ciências Sem Fronteiras, que fez do Reino Unido o segundo principal destino de estudantes brasileiros. Aguardamos o início da segunda fase desse programa, que desperta grandes atenções e grande interesse entre as autoridades britânicas na área de educação. Eu menciono também a importância do diálogo entre o Brasil e o Reino Unido na área de energia, onde o Brasil busca intensificar sua cooperação com esse país. O importante a levar em conta também é o fato de que Londres é um importante centro formador de opinião, um centro irradiador de cultura, de conhecimento. O Reino Unido é a sede de um importante centro financeiro, que é a City de Londres, é a sede de organizações não governamentais ligadas a meio ambiente e direitos humanos, e um país que abriga as mais prestigiosas universidades e centros de pesquisa do mundo. Tudo isso faz do Reino Unido um parceiro de excelência a ser valorizado no conjunto da nossa política externa.